Sabias? Assistente realizador. Oh, César, estragaste-me o plano. Agora sem brincar. Se quiseres, também te ponho aqui, também te incluo. Não, fica aqui. Depois, se me começares a aparecer nos meus vídeos, não te queixes. Posso utilizar, não posso? Não, a mim não. Não quero ser figura pública. Quando vires a beleza disto, do que está aqui a ficar.